bitches on, so they say. You gotta keep pushing for the fortune and fame. You know it, it's only gamble when it's just the game. You treat it like a capital crime. Everybody's doing the time.
resto, viu? Peguei uma folha. Não, também não. Igual. Ah, não, pô. Por pessoa, eh? Se não, você tem que bater aqui.